Olá, eu sou a Ingrid Ramanucci e você está no canal Recriar com Arte e sejam todos sempre muito bem-vindos. Na semana passada eu ensinei vocês como fazer lindos azulejos imitando mosaico e hoje eu vou ensinar como aplicar esses azulejos, olha só, nessa moldura que ficou maravilhosa. Eu vou ensinar desde a preparação da peça, da moldura, a colagem dos nossos falsos azulejos, o rejunte e também o acabamento final. E ficou, gente, um trabalho maravilhoso. Eu apliquei esse espelho na moldura e olha só que lindo que ficou. E se você está gostando demais dessa sugestão e desta aula, eu já vou te pedindo, já dá um joinha aí para mim, compartilhe esse vídeo e se inscreve no meu canal. Então vamos lá aprender? Até já! Bem, continuando a aula da semana passada, onde eu ensinei a fazer esses lindos azulejos aqui, imitando, né, o azulejo de cerâmica, hoje eu vou ensinar a vocês como aplicar esse material e fazer uma bela moldura. E os materiais são bem simples. Nós vamos precisar, lógico, dos nossos falsos azulejos, né, de cerâmica. Vou precisar do material onde eu vou aplicar. No caso de hoje, eu vou fazer esta moldura aqui nesse quadrinho. Mas, como eu falei, você pode também aplicar em cachepôs, vasos, fundo de bandeja, enfim, onde sua imaginação permitir. Hoje nós vamos fazer aqui nessa moldura. Vou precisar de rejunte. No caso, hoje eu vou usar o rejunte na cor branca. Vou precisar também de tinta branca, vou usar essa acrílica, mas pode ser uma PVA, enfim, a tinta branca que você tiver, que eu quero só dar um fundo aqui para proteger, porque essa moldura é a moldura de MDF. Vamos precisar de cola branca e para o acabamento final eu vou usar a laca chinesa, tá bem? Então são só esses os materiais e vamos à nossa técnica, até já! Gente, o primeiro passo, né, antes de nós começarmos a colar aqui os nossos mosaicos, é proteger bem a superfície. Como trata-se de MDF, é bastante importante a gente dar essa proteção justamente para que a água, né, da cola que nós vamos usar, enfim, não reaja aqui com o MDF. Então, eu já passei aqui uma demão, né, como eu já mostrei várias vezes para vocês, da goma laca indiana. Mas você pode também passar a goma laca incolor, pode passar também uma seladora de madeira, dessas compre material de construção, só para dar uma selada no MDF, tá? E aqui é rapidinho, né? Só passar. E agora eu vou passar uma demão também da tinta branca, né? Eu tô usando uma acrílica, mas pode usar PVA, até tinta de parede, não tem problema não, tá? É só para dar mesmo aquela proteção aqui pro MDF. E já começar a fazer também parte do acabamento, né? Que serão aqui as bordas, tal, da nossa moldura, tá bom? Então, aqui na parte de cima, eu vou passar somente uma demão, que não tem necessidade, porque eu vou colar, né, sobre ela. E nas laterais também eu vou passar duas demãos de tinta branca. Só uma demão bem fininha já é o suficiente. E eu vou caprichar um pouco mais aqui nas laterais, né? Que é onde nós não vamos colar nada. Então, também vou fazer a mesma coisa, passar com um rolinho. Aqui eu passarei provavelmente duas demãos, né? Da tinta branca. Porque aí já fica bem acabadinho aqui a nossa peça. Também aqui, olha, nessa parte aqui interna da moldura, vamos passar também a tinta branca. Pronto, né, gente? Eu vou agora, né, passar mais uma demão aqui na parte interna, mais uma demão na parte externa. E também, né, vou passar aqui na parte de trás para ficar um acabamento bem bonitinho, tá bom?
Aí eu vou secar e já volto pra gente ir para o que interessa hoje nessa aula, que é a aplicação dos mosaicos, tá bom? Até já! E agora que já tá tudo bem sequinho, vamos para uma parte bem divertida aqui do nosso trabalho, que é justamente colar aqui os nossos azulejinhos de mosaico. Aí a cola, eu tô usando, como eu falei, essa cola aqui, a Cascorez Extra. Aí eu coloquei aqui nessa bisnaguinha para ficar mais fácil, né, a aplicação. E aqui, gente, é bem fácil mesmo, né? É só a gente passar a cola aqui atrás do nosso azulejo de mosaico e ir colando, né, aqui na moldura, ó. Aí procura deixar um espacinho aqui entre um azulejo e outro, eu vou mostrar isso agora, que é justamente para na hora de rejuntar ficar bem bonitinho, né, o acabamento com o rejunte que nós vamos fazer. Então deixa um espacinho assim, mais ou menos, ó, uns 3 milímetros, tá, que aí fica bem bacana. E como eu falei também na aula anterior, quando eu preparei aqui os nossos azulejos, eu já fiz o tamanho do azulejo de maneira que caiba aqui certinho na minha moldura. Então é bastante importante, né, na hora que você estiver imprimindo, né, as imagens do seu azulejo, já fazer no tamanho certo, conforme o local onde você vai aplicar. E olha só como já vai ficando lindo, tá vendo? Eu tô deixando um espacinho, mais ou menos uns 3 milímetros entre um azulejinho e outro. E aqui, gente, é muito importante também você usar uma cola, que nem eu tô usando essa cola branca, usar uma cola à base de água, tá? Aí você pode usar, como eu tô fazendo, a cola branca, pode usar a cola em gel, cola para decupagem, enfim, qualquer tipo de cola que seja à base de água. Só não usa cola de contato, tipo Super Bonder ou aquelas colas mais fortes, porque elas reagem, né, com o isopor, aí ele vai ficar todo derretido. Então procura usar uma colinha à base de água, que é o suficiente aqui pra gente colar, né, os nossos azulejos. E aqui, gente, é só continuar, né, lembrando de deixar, olha só, um espacinho entre um e o outro, e vai ficar belíssimo aqui a nossa composição. Vendo? Enquanto a cola não seca, você pode ir, né, arrumando aqui para ficar bem certinho as distâncias, né, entre um azulejinho e outro. E olha só como já tá ficando lindo, né, gente? Só que depois que a gente rejuntar e fizer o acabamento, vai ficar mais lindo ainda. Esse tipo de trabalho você pode fazer num vaso, no cachepô, fica muito legal também. Fica legal para fazer fundo de bandeja. Nossa, tem tanta coisa que você pode decorar com esses azulejos, e vocês viram que é tão fácil de fazer. Olha só como rende, né? Aqui eu já separei para essa moldura e olha só, ainda sobrou um monte aqui, com duas bandejinhas só de isopor eu fiz, né, todos esses azulejinhos. Pronto, gente, agora que eu já passei cola, né, já colei todos aqui os azulejos, eu vou esperar secar bem e já eu volto para mostrar para você como nós vamos dar aqui o acabamento com rejunte
e o acabamento vitrificado final, que vai deixar isso muito mais lindo, tá bom? Até já! Bem, gente, agora que já secou bem aqui a cola, né? Vamos passar para a aplicação do rejunte aqui no nosso trabalho, tá? Então, como eu estou usando uma moldura, olha só, que eu fiz o acabamento em branco, eu vou usar, né, o rejunte branco, tá bom? Mas aí vocês podem usar o rejunte da cor que desejarem. O importante é sempre o rejunte combinar aqui com a madeira, né, da mesma cor do trabalho que você está fazendo, para não ficarem falhas, né? E o rejunte, inclusive, você pode comprar de uma cor e tingir, ou com uma tinta acrílica, ou com aquelas bisnagas de pigmentos. É possível também você tingir o seu rejunte e deixar, né, da cor que você quer aqui para o seu projeto, tá bom? E para preparar o rejunte, gente, vocês sempre devem seguir as instruções do fabricante. O que eu estou usando para esse trabalho, olha só, o rejunte comum, né? Rejunte cerâmico quartzolite, desses que a gente compra em loja de material de construção. E lembrando, né, para os nossos amigos seguidores de Portugal, aí em Portugal chama-se tapa-juntas, né? E para as pessoas aqui da América Latina ou Espanha, que também seguem o canal, no país de vocês é chamado de tapa-juntas, tá bom? Só para vocês acharem o produto direitinho. Então aqui, como eu tenho, olha, já pesei, eu tenho 200 gramas de rejunte, né? Então, para 200 gramas, 55 ml de água já será o suficiente, porque aqui na lateral do pacote vem escrito a proporção certinha de água que você tem que misturar ao pó, tá? Então, para essa marca de rejunte, a dosagem é para 1 kg, 265 ml. Então, eu calculei aqui, para 200 gramas, 55 ml já é o suficiente. Aí você sempre segue, né, a instrução do fabricante para você fazer a mistura bem direitinho, tá bom? Olha, aí é muito fácil, né? É só a gente colocar o pó aqui e ir misturando a água aos poucos. O pó é muito fininho, então às vezes a gente dá a impressão que tá até seco ainda, sabe? Mas conforme você vai misturando, a água vai agregando ao pó e vai virando a pasta. Então, nunca coloque assim mais água do que o fabricante está recomendando. Tá vendo aqui, ó? Parece que ele tá seco, mas é porque o pó é muito fininho e a água ainda não penetrou totalmente. Então, vai colocando aos poucos. Se for necessário, né? Aí você coloca mais um pouquinho de água, mas normalmente essa medida que eles passam já é bem certinho, tá? Vou colocar mais um pouco e vou misturando. Vou pegar essa colher velha, que já é para rejunte mesmo, que acho que fica mais fácil de agregar aqui a água. E, gente, lembrando, né, que esse trabalho aqui que nós vamos fazer de acabamento é feito com rejunte, tá bom? Não vão usar massa de textura, massa acrílica para cobrir ali os vãos, que a massa depois não sai. O rejunte eu vou ensinar direitinho para vocês como fazer a limpeza depois, e a massa não, tá? Então tem que ser rejunte. Olha como já tá formando aqui uma massa. Vou colocar o restante da água. Aqui, olha, eu vou colocar só mais um pouquinho de água, que tá vendo? Ela ainda tá um pouco seca, tá? Mas é um tiquinho só pra gente chegar no ponto, tá bom? E olha só, gente, bem de pertinho, olha como já chegou na textura de uma massa. Eu adicionei mais 10 ml. Então, praticamente para 200 gramas, uns 65 ml de água, você chega aqui nessa consistência, tá bom? Usando essa mesma marca, né, que eu estou usando aqui, tá? Então, agora eu vou deixar o rejunte descansar uns 2 minutinhos, que isso é importante também. E já já eu volto para a gente aplicar aqui na nossa peça, tá bom? Até já! Bem, gente, agora olha só que o rejunte já descansou, né? Ele ficou até uma massa bem flexível, né?
Vamos começar a aplicar aqui no nosso trabalho. Então, primeiramente, eu vou aplicar aqui nos vãos, né? Entre um azulejo e outro. E também vou aplicar aqui na parte superior e na parte inferior aqui da moldura, tá? E para isso, eu vou usar aqui uma espátula. Mas se você quiser, gente, muitas vezes eu faço assim, ó. Eu aplico com o dedo mesmo, tá bom? O importante é preencher bem aqui o vão, né? Que tem entre um azulejo e outro, né? No mesmo trabalho que a gente faz quando tá usando um mosaico tradicional, olha só. Eu vou colocando aqui entre um azulejo e outro uma camada de rejunte, de maneira, olha só, que preencha aqui esse vão, né? Gente, que é bastante importante aqui o nosso azulejo já estar, né, com o acabamento do verniz, porque se ele tivesse aqui direto no papel, aí o rejunte iria colar, né, no papel. Então, como tem o verniz protegendo, eu posso passar o rejunte aqui e depois eu vou ensinar vocês como limpar, que não tem problema. Esse acabamento, gente, com rejunte é muito importante também. Por exemplo, se você depois no final aqui eu vou dar mais uma camada de brilho aqui, né? E eu vou usar a laca chinesa. E o que acontece com a laca chinesa? Ela, quando entra em contato com isopor, ele reage, né? O isopor quase que derrete. Então, colocando o rejunte aqui, aí eu vou dar o acabamento, o que vai acontecer? O rejunte vai proteger toda a parte de isopor aqui. Então, eu posso passar qualquer tipo de verniz de acabamento aqui em cima, que não vai causar nenhuma reação com isopor. Que realmente, alguns tipos de vernizes, quando são assim muito fortes, né, o solvente dele, entrando em contato com isopor, prejudica, mas fazendo essa parte do acabamento em rejunte, aí não tem problema nenhum. A gente vai dar o acabamento, vocês vão ver como vai ficar maravilhoso. Aí procura preencher bem os vãos, né, para ficar bem bonitinho, bem acabado. Limpadinha aqui em cima dos azulejos, só para não ficar excesso de rejunte, porque ajuda mais na hora da gente dar o acabamento, se não tiver excesso aqui de massa, tá? E agora eu vou passar nas laterais. E, gente, desculpa que na gravação anterior ficou batendo o sol aqui, talvez fez alguma sombra, mas é que esse horário que eu gravo aqui bate muito sol no meu ateliê. Mas tudo bem, vamos lá. Vocês entenderam, né, que eu passei aqui em todos os vãos, né, dos azulejos. E agora é bem importante, ó, nós passarmos aqui na lateral externa e nessa lateral interna. Por quê? Eu vou cobrir, né, toda essa parte aqui do azulejo, do isopor que está aparecendo. Então, aqui eu passo com o dedo mesmo, ó, gente. Venho aqui e vou aplicando o rejunte para dar o acabamento e ao mesmo tempo também proteger, né, como eu falei, o isopor, para a gente poder passar à vontade aqui o acabamento depois sem ter problema nenhum. E fica bem mais bem acabado o trabalho, né? Fica como o mosaico tradicional.
e cobriu toda a parte aqui do isopor. E agora vamos passar aqui do outro lado, mesma coisa. Vocês viram que eu passei aqui no rejunte, dei uma esticadinha aqui no, na lateral da moldura, porque eu gosto, eu acho bonita essa textura que fica aqui do rejunte, tá? E agora que eu já passei nos quatro lados externos, eu vou passar aqui para a parte interna da moldura e vou fazer a mesma coisa, tá bom? Vou passar em toda a parte interna. E depois que eu tiver passado em tudo, eu vou deixar a minha peça descansar mais ou menos uns 20, 25 minutos, que é para o rejunte começar a secar. Aí só depois disso nós vamos começar a fazer a parte da limpeza, tá bom? Então vou terminar, vou fazer a mesma coisa aqui nessa parte interna da moldura. Vou deixar descansar os 20 minutos e já eu volto para ensinar para vocês como nós vamos retirar, né? Aqui o rejunte, fazer toda a limpeza da peça, tá bom? Até já! Bem, gente, agora já se passaram 25 minutos, né? E o rejunte, olha, já começou a secar. Então, eu gosto de primeiramente pegar essa esponja seca e passar aqui em cima, olha só. O pozinho mais superficial do rejunte praticamente já sai tudo, né? Porque ele já tá sequinho, ó. E o verniz que nós passamos aqui nos azulejos protege, né, e não deixa o rejunte colar, né, no azulejo. Por isso que eu falei para vocês, não usem outro tipo de material que não seja o rejunte, tá bom? Massa de textura, essas coisas não servem, né, para esse tipo de trabalho, tá bom? Bem, depois que nós fizemos essa limpeza aqui com a parte seca, né, da esponja, aí a gente vem aqui na água, ó, molha e procura apertar bem, tá bom? Ela tem que ficar só úmida, não deixa a sua esponja com muita água, porque senão ela vai começar a tirar todo o rejunte que você colocou, tá? E você vem passando, ó, e limpando, tá vendo? Principalmente a parte aqui do meio, deixando, ó, bem limpinho. Aí vai ficar bem retinho aqui, ó, as faixas que você fez com o rejunte. Olha só como já ficou, tá vendo? Bem limpinho e bem rejuntado. E você faz a mesma coisa aqui na lateral. Aqui tá descolando, depois não tem problema, a gente dá uma coladinha por causa do rejunte, tá? E aqui na lateral, ó, eu venho, dou uma puxada, tá vendo, ó? Puxando assim, ó, já fica tudo bem lisinho e o rejunte aqui do lado fica super acabado, tá bom? E é isso que eu vou fazer agora em tudo. Conforme você vai limpando, ó, você vem aqui, limpa, né, a sua esponja, tira o rejunte que ficou, aperta super bem e vamos continuar limpando aqui os outros. É bem fácil, gente. O importante é não ter, né, excesso de água aqui na esponja. Vocês viram? Eu vou virando, à medida que ela suja, ó, eu viro. Porque isso aqui, depois que secar, você ainda vai ver uma nuvenzinha de rejunte em cima. Aí é só passar de novo, né? Não precisa nem ser esponja, pode ser um paninho molhado só, para tirar, né, qualquer restinho, pozinho no rejunte que ficou. Mas olha só como já fica lindo, né, nosso trabalho, e bem acabadinho, ó. E agora eu vou passar nessa lateral a mesma coisa.
né? Dá uma esticadinha, ó, e já limpa e dá aqui o acabamento, né? Tanto na parte interna quanto na parte externa, tá? Super fácil, né? Então é isso que eu vou fazer agora, vou limpar tudo e depois que tiver tudo super limpinho, aí eu volto para mostrar o acabamento final que nós vamos dar na peça, vocês vão ver que ela vai ficar maravilhosa, tá bom? Até já! Bem, agora que o rejunte, olha, já tá bem sequinho, né? Chegou a hora de darmos o acabamento final. E é importante dar esse acabamento porque o próprio rejunte, ele deixa, né, o azulejo um pouquinho mais opaco, às vezes arranha um pouquinho o verniz que a gente colocou na hora que preparou os azulejos, né? E esse acabamento final é que vai fazer com que ele fique bem parecido com aqueles azulejos comuns de cerâmica, né? Então, para fazer o acabamento hoje, eu escolhi a laca chinesa, porque a laca chinesa ela é a base de resina e ela tem um super brilho. Ela tem um brilho muito mais intenso do que o verniz geral, né, que eu usei anteriormente quando eu fiz os azulejos. Mas se você quiser continuar dando o acabamento com verniz geral, ou um verniz à base de água, ou uma goma laca, aí você pode usar também, use o que você tem em casa, tá? Eu vou usar a laca chinesa porque ela dá um brilho extra e também porque eu protegi aqui, né, todas as emendas, né, dos azulejos com rejunte, então não tem problema da laca penetrar e interferir aqui com o isopor, como eu falei para vocês, tá bom? Passando só aqui por cima, não tem problema nenhum usar a laca chinesa, tá? E é isso que eu vou fazer agora. E também eu já queria mostrar para vocês essa moldura, né, ela tinha aqui um fundo, né, que a gente vai encaixar aqui atrás. Então o que que eu fiz? Eu fui, né, numa vidraçaria, peguei aqui o fundo de MDF da moldura e mandei cortar, né, um espelho aqui, tá vendo? Do mesmo tamanho do fundo. Aí essa moldura ela vai ficar, né, como um espelho aqui para mim e vai ficar bem bacana, tá? Mas tudo isso eu mostro para vocês depois que a goma laca, aliás, a laca chinesa secar, tá bom? E para passar, gente, é muito fácil, né? A gente usa um pincelzinho macio e passa. E a laca chinesa, ela tem a característica de secar um pouco mais assim demoradamente, tá bom? Então a cura dela total será de 7 dias, mas com 24 horas você já percebe que ao toque do dedo ela não está mais pegando, né? Não tá mais fresca. Então, se você vai fazer para vender, tem em vista, né, esse prazo, tá? E aqui, olha só, tô cobrindo totalmente o azulejo e tô passando inclusive aqui na parte onde eu coloquei o rejunte, tá? E aqui, gente, é bem fácil, olha, só passar uma camadinha generosa aqui da laca chinesa. E ir cobrindo aqui os nossos azulejos, mostrar mais de pertinho. E olha como já dá um brilho bem bonito, né? Diferente aqui do outro que tá aqui do lado, ó, tá vendo? Que tá com menos brilho. Aí já vai ficar bem mais parecido com um azulejo de cerâmica. E é isso que eu vou fazer agora. Vou passar ao redor de toda a moldura e depois que já estiver tudo sequinho, aí eu volto para mostrar para vocês e o resultado final aqui do nosso trabalho, tá bom? Até já! Gente, olha só como ficou linda a nossa moldura, né? Já secou toda a laca chinesa que eu passei para acabamento e ficou igual um azulejo, né, de mosaico tradicional. E realmente amei o resultado e principalmente, né, com o espelho, que eu achei que ficou maravilhoso. Gostaram também? Então, se você gostou, eu já vou te pedindo, já dá um joinha para mim, compartilhe esse vídeo com seus amigos e se inscreve no meu canal. Tchau, gente, até a próxima aula.